a costura inglesa e a costura francesa são acabamentos embutidos para quem não tem overlock, para vários tipos de coisas. Geralmente é usado em alfaiataria, né, esse tipo de acabamento. E eu vou ensinar vocês fazerem a costura inglesa, tá? Que é o que eu uso no canal e é o que eu gosto. Mas aí você vai testar na sua casa os tipos de acabamento e você vai, né, ver certinho que acabamento você gosta. Aí, quando você for usar um molde, por exemplo, os meus moldes, eles estão com uma margem de costura um pouco maior, porque eu uso costura inglesa, que exige um pouco mais disso daí. Mas aí, se você estiver usando aí um molde de outra pessoa, um molde que achou na internet, aí você tem que ver certinho qual que é a margem de costura que a pessoa colocou, tá? Então, aqui eu vou voltar pro ponto reto, que aqui a gente só usa ponto reto na costura inglesa, por isso que é bom, porque tem máquina que ela não tem o zigue-zague, então se você quer uma costura aí só reta e que fique um acabamento bonito, eu super indico essa, tá? Então, o que que eu vou fazer? Ó, aqui é os tecidos. Imaginem que aqui nessa lateral seja a lateral do vestidinho também. Então, eu preciso fechar essa lateral do vestidinho. Você vai colocar aqui e vai fazer uma costurinha de mais ou menos 1 centímetro, tá? Eu já amei esse guia magnético, não costuro mais sem, tá? Só avisando vocês. Então, se você quer um negócio aí, é sério, gente, tô falando isso pra vocês. Olha como ficou reta a minha costura, tá? O que vai ficar torto aqui é se o meu tecido tiver torto, porque eu vou seguir essa parte do tecido. Mesmo assim, o risco ficará reto, o que ficará torto é aqui, ó, tá? Então, o que que você faz depois disso? Você vai vir aqui com a tesoura e você vai separar uma das partes, ó, tem dois tecidos, né? O da frente e o das costas. E aí, você vai separar um dos dois. Geralmente, eu corto o das costas, tá? Porque daí eu tombo da frente para as costas. Ó, cortei bem rente. Ó, e aí você vai abrir a sua peça, tem que abrir a peça, senão você vai acabar cortando o seu tecido ali. E aí você vai dobrar, ó, tá vendo que esse aqui, deixa eu ver se tá mostrando, né? Tá vendo esse aqui? Você vai dobrar ele duas vezes, você vai dobrar ao meio e vai tombar para o lado, ó, tá? Trouxe minha agulha um pouquinho mais pra cá, porque senão não ia pegar o tecido. Você sempre olha isso se estiver usando o guia magnético, tá? E o guia magnético tá ali, ó. Olha como que ficou. Então, essa costura aqui você pode deixar tanto para frente quanto para o lado do avesso. Eu deixo essa costura aqui pelo lado de fora, porque eu acho cara de profissional quando fica assim. Mas se você quiser, é só fazer o contrário. Como assim o contrário? Por exemplo, aqui é a minha peça, né? Ela tá pelo lado da frente, a frente do tecido que é o que vai ficar para fora. Então, você vai fazer o acabamento pelo lado de fora, se você quer que fica com essas duas costuras aqui. Se você quer que essas duas costuras fica pelo avesso da peça, igual eu deixo, então você vai costurar pelo avesso da peça. Então, pelo avesso da peça, aí você corta e costura, que daí as duas costurinhas fica para dentro, tá? Mas tanto faz aí o jeito que você quiser fazer, tá? Agora, a gente vai pro próximo acabamento, que é a costura francesa, tá? Não confundam essas duas. Eu não uso costura francesa, eu uso costura inglesa. A francesa, eu acho que ela fica uma costura, assim, muito grossa pra peça de bebê. Então, como que é? Você vai colocar as duas partes da sua peça, tá? E aí, a gente vai fazer uma mini costura de mais ou menos meio centímetro aqui, ó. Ó, feita essa costura, você pode até dar uma refilada nela, pertinho ali da borda, né, ó. Não pode deixar grosso aqui, na verdade, tá? Você tem que deixar bem fininho, porque senão, quanto mais tecido você deixa aqui, mais grosso ela vai ficar depois, a hora que você terminar. O que que você vai fazer agora? Virar essa peça pra cá, ó. E a gente vai embutir isso aqui, ó. Então, você tem que costurar de forma que a hora que eu abrir, eu não consiga ver essa parte aqui, tá? Então, você vai dobrar e a gente vai meio que esconder essa costura aqui. Então, você tem que ter noção da quantidade que você vai costurar aí. Não pode ficar grosso, tá?
ó, gente. E aí, ficou assim, a hora que abre, não dá pra você ver a costura, tá? E por que que eu não gosto desse acabamento? Fica bonito, ó, pelo lado de fora, esse daqui seria o lado de fora da peça, tá? Porém, pelo lado de dentro, fica essa lingueta, ó. Por menor que eu costurei, vocês conseguiram ver? Por menor que eu costurei, ele ainda fica um tanto assim, que eu não gosto disso, porque vai incomodar o bebê. Até a gente se incomodaria com um negócio grosso desse, tá? Então, eu não gosto. O que eu estaria fazendo nesse lugar aqui, ó, é uma costurinha. Ó, pra segurar no lugar. Aí sim, eu usaria esse acabamento. Porém, eu acho que ele dá mais trabalho de você fazer do que você já fazer a costura inglesa, ó. Que deu na mesma, né? Então, aí fica a seu critério qual acabamento você vai usar.